de volta. Que horas são, Prata? Vou olhar no relógio especial. 8h11. Agora, a notícia é péssima. Foi enterrado ontem o corpo de uma mulher. Foi torturada brutalmente. Assassinada no subúrbio de Salvador, veja. No velório, a dor dos parentes. Ele assim deixou 6 filhos. Eu quero justiça. O pai foi o último a ver Eliassi com vida. Ela desapareceu na sexta-feira em Periperi. Ele levou a geladeira e a televisão dela para ela, onde ela estava morando. Quando o senhor veio saber? Veio saber foi hoje. 3 homens torturaram e mataram Eliassi. Um deles, José Nilson da Silva, já está preso na delegacia de homicídios. Por enquanto, se trabalha com 2 versões para o crime. Eliassi pode ter sido vítima de uma disputa por ponto de tráfico de drogas. Ela pode também ter sido alvo de golpistas que sabiam que ela iria receber uma indenização. O crime chocou a comunidade do Alto do Tanque, que já organiza mais protestos. Nesta segunda-feira nós estamos paralisando Periperi para poder mostrar que nós de Periperi somos unidos. Nós precisamos de justiça, precisamos de muita justiça aqui no bairro. Meu filho, nós precisamos de justiça em todos os lugares. A gente precisa da reforma dos códigos de processo penal. Sabe por quê? Os assassinos seguem presos. E a gente preso.